Oh, my God. A Fala Sagrada. Mitos e Cantos Sagrados dos Índios Guarani. Por Pierre Clastres. Tradução, Nícia Adam Bonatti. Editora Papiros. Canal Leconde. Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que é lido, busquem adquirir o livro. E caso gostem do meu trabalho e queiram auxiliá-lo, isso é possível via pix, apoia-se, vaquinha, centavos serão muito bem-vindos, qualquer valor... Será de grande ajuda, de grande valia, assim como é possível comprar livros que chegarão até mim pela lista de desejos da Amazon, ou também tornando-se membro aqui do canal. As assinaturas começam a R$ 1,99 ao mês, caso isso o meu trabalho valha. Podem ser canceladas a qualquer momento e há valores também maiores, caso possa e queira ajudar ainda mais o canal. Muito obrigada a todos que são membros. Muito obrigada. O canal conta com 20 membros e isso é muito importante, é claro, para o nosso crescimento, para a manutenção do que aqui acontece e possibilidade de ampliação desses conteúdos, do meu trabalho, disseminação desses conteúdos. Digo. E, e portanto, muito obrigada. Agradeço em especial. Aos mais recentes membros, a Joyce, que está sempre aqui e voltou a ser assinante, As Portas da Cidade, o Bruno, agradeço o Marcos, o Antônio, o Júlio, a Daiane, o Nicolas, o Rafael, o Everton, o José Wilson, a Marisa, o Rubens, o DS, o Pedro, o Espaço Flutuar, a Helena, a Raquel, a Sabrina e a Márcia, que são os atuais membros. Deste canal, sem vocês todos, ouvintes, membros, auxiliadores, todos os que doam, como a Denise, que também doou via Pix, enfim, sem vocês, esse trabalho não teria sentido, obviamente. Então, muito obrigada a todos os ouvintes, aqueles que ajudam ou não, que aqui passam, que ficam ou não, muito obrigada. Eu desejo a todos uma boa escuta, pois que seguimos a terceira parte deste livro, parte esta, última. Os últimos daqueles que foram os primeiros adornados. Oitavo. Os belamente adornados. Os textos propostos agora dizem respeito à vida cotidiana dos Guarani. Representam o efeito das belas palavras no desenrolar da existência concreta dos homens. Mostram como o sagrado atravessa o profano, como a vida pessoal e social dos índios desdobra-se sob o olhar de seus deuses. Eles manifestam uma religiosidade suficientemente essencial a esta vida para que seja difícil, na verdade, isolar um campo do profano oposto ao campo do sagrado. Como para todos os, os povos primitivos, o nascimento de uma criança ultrapassa, em larga medida, para os guaranis seu significado biológico e suas implicações sociológicas. Ele ressalta de um lado a outro a esfera do sobrenatural, do meta social. E situando-se o ato de procriação, de produção do corpo da criança, todo o resto, como a atribuição a esse corpo do estatuto de gente, realça a livre atividade dos deuses. Busca do lugar de origem da alma, a palavra habitante, que virá morar nesse corpo. Busca pelo, sacer, pe, busca pelo sábio sacerdote, do nome exato que esta criança usará. Esta consiste, de alguma forma, um espaço inerte, o corpo habitado e vivificado por uma parcela de Aivo, a linguagem, parcela que constitui para ele seu nhe, sua palavra habitante, sua alma. A atribuição do nome escolhido pelos deuses transforma o indivíduo em um ser vivo. O sacerdote, a quem cabe ler e dizer o nome, não pode cometer erros nessa busca da identidade, pois o nome, Terimoá, é quem faz se elevar o fluxo da palavra. Marca, sinal do divino sobre o corpo. Ele é a vida. Palavras de um Deus quando uma mulher está grávida. Eis guarnecido de nádegas o esqueleto do bastão insígnia. Você, é encarregada de ser a mãe, você, é encarregado de ser o pai, o que acontece é para que possam possuir bela grandeza de coração. Somente assim haverá totalidade acabada. Essas palavras, saídas de um Deus e pronunciadas pelo sábio que as ouviu, anunciam que a mulher está grávida de um menino, metaforicamente chamado de esqueleto do bastão insígnia. Este instrumento, brandido pelos homens no decorrer das danças rituais, é o sinal da masculinidade. Gerar uma criança é uma das condições de acesso ao estado de aguije, de totalidade acabada, pois é dispor de um espaço, o corpo que vai nascer, apto a receber uma pequena parte da substância divina, uma bela palavra, uma alma. As crianças constituem, assim, uma mediação entre os adultos e os deuses." Estes que belamente são adornados, estas que belamente são adornadas, eis que à vista de sua alegria alguém apresta-se a se prover de nádegas. Sobre nossa terra envia então uma bela palavra habitante, a fim de que ela aí se instale. Diz nosso Pai primeiro aos pais verdadeiros, da palavra que habita seus filhos. É por isso, Aquela que sobre nossa terra você está pronto para enviar, a bela palavra habitante, destinada a instalar-se nela, você lhe dirá e tornará a dizer: Bem, você vai partir, pequena criança de Inhamandu. Que seja grande a sua força na morada terrestre. E mesmo se as coisas, em sua totalidade, todas desprovidas de semelhança, erguerem-se assombradas, que seja grande o seu coração. Crianças não são enviadas. Bem, é preciso ir sobre a terra? Dizem aqueles que habitam acima de nós. Lembre-se de mim, você que se ergue. Assim farei correr o fluxo das belas palavras para você que se lembrará de mim. Assim, não pouco numerosos filhos excelentes que reúno, farei com que corra o fluxo das belas palavras. Ninguém na morada terrestre das coisas imperfeitas terá mais que os não pouco numerosos filhos que reúno, grande coração. Ninguém melhor que eles saberá sacudir para longe de si as coisas más. Eis porque você, que vai morar sobre a Terra, tem a lembrança da minha bela morada. Farei, quanto a mim, correr no topo de sua cabeça o fluxo das belas palavras, a fim de que, igual a você, não exista ninguém na morada terrestre das coisas imperfeitas. No texto precedente aparece claramente a preocupação que não abandona os deuses, a convicção dos Guarani de que tal é o cuidado dos deuses de não deixar completamente no abandono, no desconsolo, os habitantes da terra má. Promessa de conferir às crianças a força do coração, a coragem necessária para afrontar o mal, a totalidade das coisas perturbadoras, pois desprovidas todas de semelhanças. Promessa que não será rompida. Graças ao fluxo das belas palavras, o laço substancial que une os humanos e os divinos. E o apelo a esta lembrança da, be da bela morada que conheceram na Idade de Ouro, aos habitantes da primeira terra, ressoa como a promessa de que, em um tempo futuro, os homens saberão reencontrar o caminho de sua terra natal. O texto a seguir é extremamente esclarecedor quanto à concepção do homem que o pensamento guarani desenvolve, ou, se quisermos, quanto à antropologia dessa cultura. O primeiro parágrafo indica que o sentimento inicialmente experimentado e manifestado pela criança recém-nascida é a cólera. Explique em seguida que a descoberta do nome levará essa criança a reencontrar a calma. O sábio que se dirige aqui aos índios, seja por sua própria conta, seja como porta-voz dos deuses, ensina-lhes que a primeira forma do saber é má, que é mibok, a cólera. Com efeito, o recém-nascido irrita-se contra o seio de sua mãe, a cólera é efeito do corpo, isto é, do corpo como elemento da totalidade que constitui o um mundo mau. Falta de medida, violência, desordem, excesso de desejo, desejo do excesso. Parece-nos, quanto a este ponto, ser necessário corrigir a interpretação de Cadogan, que Cadogan nos dá a respeito do miboshi. A cólera não é, como afirma, a origem de, a origem de todo o mal, não é a causa mas a consequência, o efeito do corpo. Como restabelecer a ordem, apaziguar a falta de medida, moderar o desejo? Essa tarefa é incumbência do sacerdote. A ele compete descobrir o nome que os deuses atribuíram ao recém-nascido. O nome, isto é, o sinal individual da presença do divino na pessoa da criança. Como tal, o nome aparece como o limite do corpo. Como o obstáculo erguido contra a potência do mal. Quando uma mulher apresenta sua criança ao sacerdote, este fuma longamente seu cachimbo e sopra a fumaça do tabaco no topo da cabeça do recém-nascido. A fumaça abre-lhe o caminho para outra fumaça, a bruma originária, de onde procedem as belas palavras. Ele descobre então o nome que os deuses decidiram atribuir ao novo habitante da terra e o revela aos pais. Imagina-se facilmente o grau de segredo com o qual os índios cercam seus nomes, jamais revelados para um não índio e usados entre si só em circunstâncias particulares. Todos os Guarani do Paraguai têm nomes espanhóis, aos quais não atribuem nenhuma importância. Seu verdadeiro nome é o que é revelado pelo sacerdote após o nascimento. Comunicar esse nome seria literalmente para eles. Dividir-se em dois, separar o corpo da palavra, perder mesmo sua substância de humanos eleitos dos deuses, seria sem dúvida expor-se à doença e talvez à morte. A ira é o que sabemos inicialmente, antes mesmo que nos exalte o belo saber. Eis por que me falaram assim os que habitam acima de nós. É preciso então que apreendam minhas palavras. Vocês, minhas numerosas irmãs, vocês, meus numerosos irmãos, essas palavras não destinadas a um fim próximo. Os que habitam acima de nós dirão, mesmo contra o seio de sua mãe, a criança se irritará, mas ele se encontra em seu lugar, e a cólera já o exalta. Enviei sobre a terra os não pouco numerosos, destinados a elevarem-se sobre o leito da terra. A sua palavra se deve que essas coisas aconteçam. E vejam, quanto aos nomes que impomos, quando com efeito eles nomearem as crianças, somente então haverá para eles alegria na morada terrestre, e não se abandonarão mais à cólera. A mãe, eis que minha criança encontra-se em seu lugar, é para ouvir seu nome que eu o trago. O que impõe o um nome? Vamos colocar-nos à escuta de seu nome a fim de que exista essa criança, Nhamandu, pai verdadeiro, Jacairá, pai verdadeiro, Caraí, pai verdadeiro, façam com que o fluxo das belas palavras atinjam os que, em sua morada terrestre, foram providos de uma palavra habitante. Com força, seu olhar busca pela palavra habitante a futura mãe, o futuro pai. Então, já Jacairá, Caraí, pais verdadeiros. Quanto a mim, não enviarei mais crianças, não farei mais com que sejam providos de nádegas. Que seja então a vez de Tupã, pai verdadeiro. Ele, entre os que banha o fluxo de suas belas palavras, entre os que ele provê de nádegas, fará correr o fluxo das belas palavras sobre a morada terrestre. É porque na morada terrestre. Quantos aos que inúmeros banha o fluxo de suas belas palavras, os Tupã Aguié, agu, os Tupã Racoé, Recoé, Tupã, seu pai verdadeiro, fará que façam inúmeras coisas desprovidas de toda excelência, fará que haja, graças a todos, grandeza de coração." Sobre as coisas em sua totalidade que não são pouco numerosas, lanço sua maldição. Entre elas, ereta para sua mãe, para seu pai, ela crescerá, essa criança na qual ele fez com que uma palavra viesse habitar. Da mesma forma que o nascimento, a morte faz sinais para os deuses, pois coloca em causa a alma, a palavra. Mas esta segue então um caminho inverso. Ela torna a subir para a morada de onde saiu um dia para habitar um corpo que agora acaba de deixar. É por isso que toda morte é, para os Guarani, a ocasião de renovar, através da boca dos sacerdotes, o discurso que dirigem aos deuses. A coisa grande e estendida, o cadáver, produto de uma separação entre o corpo e a alma-palavra, a que retorna ao seu lugar de origem, fornece aos índios o pretexto de reiterar aos deuses. O apelo de fazerem ouvir suas vozes. Há, no texto a seguir, amargura e comoção. O sábio que o pronunciou constata com tristeza que o número dos Guarani diminui sem cessar e que a morte que acaba de acontecer amplia ainda a sua brecha. Uma razão a mais nesse caso para repetir com força crescida o apelo aos divinos. Quando uma morte acontece em uma família Guarani, o cadáver é enterrado. Uma vez decorrido o tempo necessário à putrefação, o esqueleto é exumado e fechado em uma caixa de madeira de cedro, que é depositada a fim de rezar, cantar e dançar em sua homenagem na casa das rezas, onde celebram-se os rituais. Essa antiga tradição é, como indica Cadogan, cada vez menos respeitada pelos índios. Bem, eis-me aqui, meu pai primeiro. Faça que, em um tempo não distante, se faça ouvir a bela grandeza do coração. Eu que quero me impregnar, eu que desejo grandeza do coração, eis-me aqui, pobre de mim, suplicando-lhe, lhe mandou o Pai Verdadeiro, a propósito disso que é seu, a coisa grande estendida. Por isso, você, seu Pai Primeiro, faça com que Sua palavra atinja os pais verdadeiros, de seus filhos em sua totalidade. Você que fez, você, o Pai Primeiro, os hinos para um coração valoroso, inspire-os em grande número. Você, verdadeiro Pai Primeiro, envolverá em Sua palavra seus filhos de coração valoroso, você os tomará em Sua palavra, com vistas às normas futuras do valor do coração. No limite desta terra, eles o proverão do bastão insígnia, farão que, uníssonos nos todos os seus filhos, o Jai cairá recoé. Os já cairá grande coração em em hinos. Que graças a eles seja grande meu coração, em favor dos pouco pouco numerosos habitantes que habitam nosso país. Que graças a eles, junto aos pouco numerosos lares, entre meus pouco numerosos companheiros, que graças a eles, sobre essa terra, caraí o potente e o caraí originário, faça reinar a potente chama, a potente Bruma, de seu bastão insígnia em favor dos pouco numerosos lares que o leito da terra porta em favor dos pouco numerosos habitantes que habitam o nosso país em favor de todos aqueles que estão longe de me olhar em favor dos pouco numerosos adornados que ainda moram eles todos em favor deles todos faça com que graças ao saber das coisas seja potente a chama seja potente a bruma Faça com que produzam belamente aqueles que sabem, aqueles que estão à espera, todos eles, todos. O segundo hino da morte que o falecimento de um homem inspirou ao sacerdote do grupo, repete o velho mito da volta à idade de ouro. Ele oferece um tom mais apocalíptico que o canto precedente, pois profetiza o fim da terra nova, o desmoronamento do espaço. O tempo novo sucederá à destruição, e ele é o tempo da eternidade divina. Então a palavra virá dar vida ao esqueleto, e os mortos ressuscitarão. O sentimento guarani de se estimarem os exclusivos eleitos dos deuses aparece claramente na certeza da reconquista do mundo que o sábio profetiza. Depois do desmoronamento do espaço, só haverá os adornados para habitar a terra. Os outros habitantes da terra serão convertidos em Tupã. O que significa aqui que os brancos se converterão em corvos? Eis como nosso pai, o primeiro, dirigiu-se aos pais verdadeiros da palavra que habita seus filhos. O coração da palavra já se elevou, retornou à morada daqueles que a haviam enviado. Os ossos do portador do bastão insígnia parecem privados de graça, parecem deixados estendidos no abandono. Todavia, você os banhará na doce luz de seus raios silenciosos. Você que não existe em vão, você fará isso até o tempo do desmoronamento do espaço, quando o espaço tiver se desmoronado, quando o novo tempo tiver surgido, farei que novamente a palavra corra nos ossos do portador do bastão insígnia. Farei que a palavra reencontre sua morada. Então, seguramente, os outros habitantes da terra serão convertidos em Tupã, em seu lugar. Os adornados se erguerão sobre a morada terrestre em sua totalidade. Dos dois hinos a seguir, o primeiro foi feito por um pajé inspirado pela morte de um companheiro. O segundo é propriedade pessoal de um outro pajé. Ao fim de uma longa iniciação marcada por jejuns, danças, preces, que pode prolongar-se por vários anos, o pajé acede a um grau superior de sabedoria que os deuses acabam por reconhecer. Eles manifestam esse reconhecimento comunicando ao aspirante ao belo saber o texto de seu canto, que a partir de então lhe pertence exclusivamente. É a prova de que a longa perseverança para se fazer ouvir pelos deuses conseguiu comovê-los. É por isso como faz notar Cadogan que um, um tal hino pode ser entoado tanto na oca privada onde mora o sábio, quanto na grande oca coletiva onde se canta e dança em comum. As circunstâncias que cercaram a produção desses dois textos foram bem diferentes. A tristeza e a dor diante da morte impregnam o primeiro, enquanto que no segundo faz-se notar a confiança que os deuses inspiraram naquele que recita. Apesar disso, os dois cantos formulam exatamente o mesmo pedido: que os de cima queiram falar aos adornados. Os acontecimentos, as diferenças que pontu pontuam a vida dos Guarani são as causas ocasionais de uma repetição do mesmo apelo aos deuses. Bem, caraí, pai verdadeiro, o pequeno, no coração de seu firmamento iluminado de raios silenciosos, você excelente se ergue. Apesar disso, eis-me novamente aqui pronunciando os hinos. Sim, eis-me aqui. Não é em segredo que novamente entou os hinos. Não é aos seres doentes de vida imperfeita que é destinada a nostalgia dessas coisas. Apesar disso, eis-me aqui, tenso em um esforço sem medidas de meu hino, de minha dança. Ensina-me, diga-me de qual fonte, de qual fonte, de qual saber das coisas houve algum dia para você, algum dia, pronta proveniência da grandeza de coração. Pois seguramente meu desejo de saber as coisas me esgota. Danço, danço e danço ainda. É assim. Os belos sinais que você deixou, meu desejo é conhecê-los. E veja, a propósito da grandeza do coração, eu questiono, erguido em meu esforço, meu pai caraí, pai verdadeiro, pequeno. Não quero que a semelhança do esqueleto deixado estendido, que a semelhança do esqueleto do bastão insigne é privado de toda graça, não quero que para meus ossos exista um tal destino. Quanto aos meus ossos favorecidos, eles reduzem-se em terra. Isso eu não quero. Semelhante ao esqueleto privado de toda graça eu não quero. Me amandou o Pai Verdadeiro primeiro. A propósito de tudo isso, você, o Pai Primeiro, fará que novamente sua palavra atinja meu Pai Caraí o Pequeno? Oh, nosso Pai Primeiro! Antes mesmo de ter conhecido sua futura morada no coração de sua divindade, já repousava a sua palavra. Que nada pode reter. Eis porque nós, aqueles que você proveu de um corpo destinado a portar o arco, eis porque temos lembrança de sua bela morada inacessível. Só você, por conseguinte, fará correr o fluxo das palavras sobre os que quis portadores de arco. Você seguramente não pode ser perturbado por nada, e apesar disso, nós, aqueles que fez portadores de arco, vimos e vimos perturbá-lo pois você fez que nos erguêssemos você supremo você primeiro a erguer-se fez que se erguessem seus futuros filhos verdadeiros os numerosos em amandu coração grande no divino espelho do saber caraí pai é verdadeiro e jacairá pai é verdadeiro e tupã pai é verdadeiro você os fez existir você existindo primeiro são eles que nos fazem falta, Nhamandu, Pai Verdadeiro Primeiro. Também seus numerosos filhos de grande coração belamente farão mergulhar seu olhar até o topo da cabeça daqueles que sobre a terra você quis, portadores de arco. Oh, Nhamandu, Pai Verdadeiro Primeiro, você é o primeiro existente e fez de suas palavras as normas futuras sobre a terra dos adornados. E sobre a terra dos adornados, também você fez de suas palavras as normas futuras deles. Eis-nos confiantes em você, ó oh Nhambandu Pai Verdadeiro. Do fluxo de suas palavras, você envolve os não pouco numerosos pais futuros de seus filhos e os abriga na totalidade de sua morada no alto para os que belamente se lembram de você. Para você se ergue nosso clamor que aos excelentes ofereçam aos seus filhos palavras em abundância, que entre a totalidade das coisas, que sobre a terra se levantam, pronunciem em abundância as palavras seus numerosos filhos de grande coração. É para que isso aconteça que venho perturbá-lo, ó mandu pai verdadeiro. Nono. Todas as coisas... São uma. Os textos que se seguem pertencem, em seu conjunto, ao que chamamos campo metafísico. Compreendemos com isso que não vêm exclusivamente do terreno da mitologia, que se situam além do mito, na metamitologia. Não podemos também situá-los como textos religiosos. Estes são, em geral, suficientemente rígidos para tornar difícil o trabalho criador da imaginação. O discurso metafísico, ao contrário, não sendo nem hino nem mito, fornece a inspiração pessoal do sábio a total liberdade de se exercer. Isso não significa que tal discurso diga qualquer coisa, que seja o discurso de um louco. É no território do mito em si que floresce tal discurso. É a luz da inquietação religiosa que se esclarece. Um homem, um sábio pajé, conta os mitos da tribo. A inspiração, a exaltação poética tomam conta dele. Ele fala a respeito dos mitos, fala dos mitos, fala além dos mitos. Existe como que uma espécie de abandono a magia do verbo, que toma totalmente conta do orador e o leva a esses picos onde habita o que sabemos ser a palavra profética. O homem de quem obtivemos esses textos é um Mibia Guarani. Nós o encontramos em 1965, na oca miserável que ocupava com sua família no coração da floresta. Perto do rio Paraná. Esse índio era um sábio, dirigente espiritual reconhecido pelos seus. Em frente à sua oca erguia-se uma construção relativamente baixa, construída sobre um eixo leste-oeste e aberta do lado de nosso rosto, para a direção da aparição do sol nascente lugar sagrado do culto, casa das danças e das preces, onde se reúnem os adornados para se dirigirem aos deuses. Ao longo da parede de troncos de palmeira, partidos ao meio, erguiam-se três estacas enfiadas na terra, três bastões e insígnias coroados por plumas. Nosso informante afirmava não ter nenhum nome além desse espanhol. Soria. Nunca tinha ouvido falar de nome indígena. Por uma irreflexão de sua parte, todavia, ele foi levado a nos confiar, sussurrando no ouvido, o nome religioso de seu filho, um menino com cerca de dez anos de idade. Roio. Frio eterno. Roijo. Frio eterno. A gravação se deu ao longo de aproximadamente dez dias, ou melhor dizendo, das noites, pois sempre aconteceu noturnamente à luz do fogo. No início tínhamos a intenção de coletar novas versões dos mitos guarani e mediante a promessa de honorários convenientes nosso anfitrião concordou de bom grado com esse desejo. Mas às vezes prisioneiro de si mesmo exaltando-se ao dizer que os guarani possuem do mais precioso, caindo na, ma na armadilha que o liberava de toda restrição, nosso informante esquecia no auge da graça que era um homem e falava como se fosse um deus. Foi dessa forma que pudemos coletar esses textos frequentemente estranhos, que na maior parte surpreenderam Leão Cadogan quando este os ouviu. Com efeito, tanto se trata de um índio que conta um mito, tanto de um sábio que transmite o seu saber e seus conselhos aos membros da tribo, enfim, quanto do próprio Deus, que, aniquilando-o como homem, faz a morada exclusiva da palavra divina que o habita inteiramente. Parece-nos não ser difícil observar, em cada caso, as sequências atribuíveis, seja ao narrador de mitos, seja ao guia espiritual, seja ao Deus. Esses textos, de fato, prolongam e ultrapassam, como dissemos, as narrações de mitos, essencialmente o dos gêmeos. Afastamos todos os elementos já presentes nas versões reproduzidas na segunda parte deste trabalho para reter só os temas novos, que ainda não figuram em nenhuma das versões conhecidas trata-se em particular da subida dos irmãos ao céu através da coluna de flechas plantada umas sobre as outras e do aparecimento da irmã dos meninos, Urutaú, o corvo noturno de canto lúgubre que chora na floresta no crepúsculo e faz sobressaltar o viajante, de tanto que se parece ouvir uma lamentação humana. Poderemos constatar com uma simples leitura que os elementos não diretamente mitológicos escapam à análise estrutural e pedem um outro tipo de explicação. Queremos aqui oferecê-los somente a curiosidade e talvez a emoção do leitor. É preciso atravessar as águas grandes. Sim, indiscutivelmente é preciso que as atravessemos e às vezes mesmo contra a nossa vontade atravessamos as águas porque as circunstâncias nos obrigam a fazer isso. Eis o grande mar que fizemos, meu caçula. Que ele permaneça convertido em mar. Para comer, já temos tudo o que é preciso, caçula. De que ainda precisaríamos nesta terra feia? Dancemos para ir lá em cima. Quando acabaram de dançar, o sol disse ao caçula: Vamos atirar nossas flechas para o céu que vemos lá em cima. Vamos atirar para o alto. Vejamos se elas tornam a cair atirou uma flecha para o alto, apurou os ouvidos para o que se passava sobre a terra, mas não ouviu nada. a flecha não havia voltado atire mais uma vez meu caçula ele lançou uma flecha para o alto, prestaram atenção ela também não voltou iam atirando flecha atrás de flecha. Quando a coluna de flechas atingiu a terra, a caçula perguntou, O que vamos fazer? Aproxime-se, meu caçula. Aproxime-se, minha irmã Urutaú. Vamos levar nossa irmã para cima. Se ela quiser vir, nós a levaremos. Se não quiser, que fique. Que fique chorando sobre esta terra feia. Lá em cima, dizem, está o nosso pai, o grande, e nosso pai que sabe as coisas. Não esqueçamos isso. Sobre a porta da morada deles, você plantou sua flecha, meu caçula. Esta coluna de flechas é o caminho que nos vai conduzir para cima. Quanto a ela, que fique em nossa morada que abandonamos. Que permaneça também o uru, Urucu, que se ergue junto à nossa morada abandonada. Então, lembrando-se dessas coisas, as mulheres cantarão em nossa ausência. Cantarão em nossa ausência. Essas crianças que teremos abandonado. Os que crescerão sobre esta terra feia, vendo tudo isso, se lembrarão de nós, seus pais, e cantarão. Quando aquele que habita ao lado, do lado do nosso rosto souber de tudo isso, então nossas crianças conhecerão todos os nossos costumes originários. Os que vão ficar para nos substituir, meu caçula, conhecerão todos os costumes originários. Vamos! Sol dirige-se a sua irmã Urutaú. Sente-se sobre esse tronco de árvore. De lá, olhe-nos o máximo que puder ver no ar. Quando nos tiver perdido de vista, não chore. Em sua morada, pronunciaram preces. Depois partiram, voando para o alto. Chegaram. Pai, por que nos abandonou? Nós estávamos em uma situação penosa. E você nos abandonou sobre esta terra feia. Você vai voltar para esta terra feia. Por nos ter abandonado sobre esta terra feia contra nossa vontade, para expiar esse abandono, você vai voltar sobre esta terra feia. Ele é meu caçula e se chama Guirapepo, asa de pássaro. E eu sou o primogênito. Não, meu filho, não fique irritado. É preciso que eu fique em minha morada originária. Pois sou o Yanderuvuzu e você é meu filho. E você também, você é meu filho. Eles eram efetivamente as crianças que tinham nascido juntas. Estavam situadas juntas. O mais velho disse então: Não nos preocupemos, meu caçula. Eu vou ficar aqui. Vou ficar com meu pai, em Nós nos colocaremos à escuta do que se passa sobre a terra corrompida. Urutaú chorava. Não fique com pena de que ela tenha ficado, meu caçula. Não se lamente porque nossa irmã Urutaú está em prantos. Que fique aí. Não se preocupe. Que esta terra imperfeita continue assim. E que ela prospere para nós. Que essas grandes águas corram. Daí vão nascer os rios. Eis as grandes águas que criamos. E eis os riachos que irão se unir a seus futuros senhores. São coisas que não permitiremos que sequem. Fomos nós que abrimos tudo isso. As raízes das árvores de onde brotam as águas. Elas não são destinadas a secar, meu caçula. Essas árvores são o fruto de nossa semeadura. Fomos nós que plantamos essas árvores que produzam frutos para que possam comer aqueles que habitarão sobre a terra corrompida. Tudo isso é o que dispusemos. Se tudo isso secar, se caírem os galhos, então a partir disso se criará novamente a terra. Também, a propósito das árvores que caem e apodrecem, não choremos, meu caçula. Vamos prestar atenção ao movimento dos que enviamos, dos que habitam sobre a terra corrompida. Eles são nossos animais domésticos. Mas nós não devemos sentir o desejo de ser seus senhores. Eles deverão criar seus filhos de modo que os tenhamos sempre sob os nossos olhos. Nós os faremos brincar novamente conosco. E sua mãe chorará. E seu pai chorará. Coloquemos as coisas em ordem, meu caçula. Essas coisas são quentes, pois estão situadas ao lado do sol, no limite do sol. O que está situado nos, arredo nos arredores do sol é Nhavandu. Ele é quem produz a bruma. É preciso que seja ornado de uma coroa de plumas, que seja coberto por beaudriés de plumas. Deverá também possuir a flecha, que leve consigo tudo isso em suas viagens pelos caminhos abandonados da terra. Tudo isso são coisas que não podemos re negligenciar. É preciso, meu caçula, que nos lembremos de tudo isso para o nosso futuro. Nosso mensageiro já está aqui que ele retire da terra imperfeita todas as coisas que podem ser nocivas às crianças. Em seguida, iremos espionar aqueles a quem permitimos brincar sobre a terra corrompida. Para espionar aqueles que permitimos brincar sobre a terra corrompida, é preciso primeiramente que se eleve a bruma. Que vão os mensageiros, que fiquem na escuta, que vão limpar o que descobrirão em nosso futuro caminho, e então nós partiremos. Eis por que devemos nos dispor em ordem, dançar, escutar. Ele é o enviado do mestre do bastão insígnia, aqueles a quem chamamos Nhavandu. Nós dizemos que todos os cantos são bons, mas o canto de Nhavandu é quente. É por isso, meu caçula, que não deve se apaixonar demais por ele. Que Nhavandu continue a existir como nosso mensageiro futuro. Ele carregará o que encontrar. Ele carregará com a sua flecha. Dos que serão atravessados por sua flecha, aqueles que morrerem, morrerão. E aqueles que não morrerem, não morrerão. E ele continuará a limpar os caminhos para nós. E quanto a este, sim, vamos escutá-lo. Ele é o um mestre da grande peneira. Em sua grande peneira, ele leva a água, lá em cima, para molhar esta terra corrompida, para que haja chuva. Nesta laguna que transborda, que ele pegue água em sua peneira. Nós a deixaremos cair em seguida sobre a terra feia, a fim de que haja frescor para as crianças que nela brincam. O lugar em que poderemos nos distrair já não está distante. Tupã já não está distante. Nós simplesmente ainda não atingimos a morada de Tupã. É por isso que continuamos a errar sobre esta terra feia. Atingiremos a morada de Tupã através do que chamamos dança. E, perseverando na dança, nós a atingiremos, mil caçula. E nós que não dispusemos essas coisas, refrescaremos a terra chamando um grande vento de muito longe. Vão, mensageiros, abram um caminho para nós, pois vamos nos pôr em marcha, a fim de ir em paz adiante das coisas. Iremos com nossos trovões. Vamos trovejar, vamos ferir as coisas assustadoras. Nós livraremos delas a terra onde brincam as crianças. Se a vista de nossos mensageiros alcança longe, se ela é aguda, tiraremos todas as coisas perigosas. Nos troncos das árvores secas encontram-se os senhores delas. Vamos feri-los. Os trovões se farão ouvir e eles desaparecerão. Os trovões tocarão as árvores secas, romperão todos os galhos das árvores secas, e isso será bom. Tudo isso, todas essas coisas, é impossível que sejam contadas. E quanto às coisas que são saídas dos homens brancos, nós não sabemos. Nós possuímos o arco eterno, possuímos a flecha eterna. Agora podemos ter o coração tranquilo para andar nos caminhos dessa terra corrompida. Todas essas coisas feias, nós não as aprovamos. É por isso que colocamos ordem nelas. Assim, somente assim vocês, meus filhos, se erguerão sobre esta terra feia, meus filhos. Vocês me escutam, meus filhos. Eu os estou aconselhando. Já não me sinto mais feliz aqui. Esta terra corrompida, nós vamos abandoná-la. Sobre esta terra corrompida, abandonaremos nossos corpos, mas nossa palavra, sim, nós a levaremos para o firmamento. Quanto à nossa palavra, devemos levá-la para o firmamento. Lá onde temos necessidade de ir, Tupã nos guiará. Essa grande água, essa coisa que chamamos mar, esta coisa que criamos, é preciso que a atravessemos. Somente depois de atravessar esta água grande é que chegaremos na morada de nosso pai e de nossa mãe. Vejam, os bastões que dispusemos estão aqui. São os suportes das tochas. Devemos possuir belos suportes para nossas luzes. E devemos também usar belos ornamentos. Tenham e respeitem esses ornamentos que nosso pai possuía. Se não nos servimos de todas essas coisas, não poderemos prosperar nesta terra feia. Mas, se usarmos todos esses belos ornamentos, então seguramente não ficaremos mais que o necessário nesta terra imperfeita. Sem dúvida, uma longa explicação deveria acompanhar o texto que acabamos de ler: tal a riqueza do pensamento que congrega e bela a linguagem que anuncia. Isso ultrapassaria em larga medida a finalidade que nos propusemos, apresentar uma antologia dos grandes textos guarani. Vamos nos limitar então a formular uma hipótese de ordem etimológica. Estamos bem colocados para saber como esse exercício é perigoso quando se trata da língua guarani. Ela é construída de tal forma que qualquer grupo mínimo formado, seja uma ou duas vogais, seja de uma consoante ou de uma vogal, um sentido pode ser atribuído de modo que se poderia aparentemente analisar cada termo composto e, a partir do sentido de cada elemento, descobrir o sentido original do termo em questão. Mas é justamente a facilidade do procedimento que torna incerta, para não dizer ilusória, qualquer pesquisa etimológica. Tomemos como exemplo um termo ocorrente, isipó. Nome genérico do cipós. Podemos separá-lo em ISI, a resina e pó, a mão. O sentido etimológico da palavra ISIPó seria então a mão de resina. Mas podemos levar mais longe a análise, isolando três elementos. I, a água, si, a mãe e pó, a mão. Nesse caso, isi pó, ou si pó, significaria de fato a mão da mãe de água. E assim vemos que a etimologia corre o risco de ser, em Guarani, uma pesquisa estéreo. Todavia, vamos correr o risco e consideraremos o próprio que aparece várias vezes nesse texto, em Avandu. Não se trata aqui, de forma alguma, de um erro tipográfico, que, te, que teria substituído o M pelo V, em por em Avandu. Em Avandu, é uma versão rara do nome do grande deus, Nhamandu, mesmo que em nosso texto esse deus tenha um papel e preencha funções que não são as do Nhamandu habitual. Refletamos sobre o nome Nhamandu. Uma regra da fonética guarani diz que, quando uma palavra começa pelo fonema J, é seguida por um fonema nasalizado, o J transforma-se em N. Poderíamos ver então no Nhā de nhavandu, a transformação exigida pela nasalização do Nundu. De um já inicial, a palavra Nhavandu seria então composta pelo termo Java e o sufixo Nundu. Ora, em Java ou Jagua, reconhecemos o Jaguar. E podemos então delirar. A figura do jaguar, cuja importância na mitologia guarani conhecemos, se converte aqui em Deus Supremo. No texto a seguir, nosso informante queria contar a criação da nova terra, mas foi tomado por uma exaltação tão intensa que logo tornava-se um Deus profetizando aos homens seu destino. A Terra Imperfeita. Para criar a terra imperfeita, o principal dos Tupã deu instruções a seu filho: Vá a terra imperfeita. Disponha os fundamentos futuros da terra imperfeita. Que a pindo eterna e a pindo azul nela sejam refrescantes. Se elas não nos forem favoráveis, então as coisas irão mal. A pindo é a nervura de nosso corpo. Se ela não nos for favorável, então as coisas irão mal, meu filho. Instale um gancho sólido de planta xirca como futuro apoio da terra. Dê um bom apoio à terra. Uma vez colocado o apoio, ponha um pouco de terra por cima e sobre essa terra, plante uma guaivirá e uma guaropoiti, para que nela frutifiquem. É o pequeno porco selvagem que vai provocar a multiplicação da terra. Se ele assegurar para nós o crescimento da terra, ela irá bem. Coloque somente um pouco de terra. E que daí se desdobre a terra imperfeita. Quando ela atingir o tamanho que desejamos, eu avisarei, meu filho. Ponha um bom gancho para a terra. Não use dois, porque se colocar dois, nós não poderemos tomar conta deles. Desse único que tiver colocado, desse nos ocuparemos. Precisamos de terra, pois a água já ameaça nos submergir. Se ela passar por cima de nós, isso não será bom. Permaneceremos transformados em senhores do tapir. E isso não será bom, pois nós que vivemos no coração da floresta temos necessidade de terra. Que o pequeno porco selvagem perfure a terra. Que ele a perfure entre a ra as raízes de xirca. Que se forme a terra imperfeita. Que o pequeno porco selvagem faça crescer para nós a terra imperfeita. Nós não vamos matá-lo, meu filho. Veja a água. Que aí seja seu bebedouro, que se refresque nela, que ele repouse à sombra de Guaivirá, a fim de que se desdobre para nós as coisas imperfeitas. E se quiser que a terra queime novamente, tirarei o gancho, e nenhum Yandejará, nenhum nosso senhor o recolocará. Então nada existirá e partiremos todos. Não haverá mais habitantes sobre a terra. Os que chamamos de homens brancos não existirão mais, serão todos destruídos. Esses homens diferentes, quando não querem mais seus trapos, jogam-nos para nós. O que chamamos de bruma está pesado. O que chamamos de bruma é produto do que vos, nosso Pai Verdadeiro fumou. A bruma exala-se sobre a terra imperfeita. Se os efeitos da bruma tornarem-se nocivos, avise-me, pois eu também tenho costume de cantar. Saberei o que fazer. Eu virei e, e a dissiparei. Farei que a bruma seja leve para a terra imperfeita. Somente assim esses pequenos seres que enviamos sobre a terra se refrescarão e serão felizes. Quanto a eles, devemos distraí-los. Vou ocupar-me disso. Somente o granizo e os ventos poderão eliminar a bruma. E, se ela se tornar nociva, será porque em Amandu terá fumado em um cachimbo imperfeito. E se cobrirem de trevas os lugares por onde passamos, avisem-me e tirarei a bruma desta terra imperfeita. Somente assim poderemos reencontrar o caminho que devemos seguir. E se isso não acontecer assim, a única coisa que podemos fazer é abandonar esta terra, pois jamais nos habituaremos a essas coisas. Todas as coisas que são uma e que não desejávamos, elas são más. Veja! Temos o jaguar azul. Nós o temos a fim de que o sangue da lua não caia gota por gota sobre a terra imperfeita. Nós o temos para que ele beba o sangue da lua. A pequena cutia eterna é também nosso animal doméstico. Quanto ao jaguar azul, nós o temos somente para que beba o sangue da lua. Quanto a nós, manipularemos a carne da lua. Nós nos apoderaremos dela. E a ofereceremos a Tupã para sua futura alimentação. Dessa maneira, aqueles que enviamos sobre a terra para que nela cantem, nós os faremos prosperar. Eles encontrarão suas futuras esposas, terão filhos. Poderão assim atingir as palavras que surgem de nós. Se não as atingirem, isso não será bom. Tudo isso nós o sabemos. Por conseguinte, Deixemos o pequeno porco selvagem consagrar-se a procurar a terra imperfeita. Somente quando eu me irritar com o gancho da terra, não haverá mais terra. Eu, Tupã, lhes dou esses conselhos. Se um desses saberes permanecer em seus ouvidos, em sua audição, então vocês conhecerão meus rastros. Agora, estou partindo para o alto. Você terá, meu filho, a ocasião de se lembrar de tudo isso. E você cantará. Que subsistam as coisas que dispus. Eu, de longe, prestarei atenção. Somente assim vocês atingirão o termo que lhes foi indicado. Eu vou para longe, vou para longe, vocês não me verão mais. Por conseguinte, meus nomes não os percam. Deixando de lado qualquer tentativa de análise nós nos limitaremos a atrair a atenção do leitor para a obscura referência, ausente de qualquer outro mito, que no fim o narrador faz ao sangue da lua, lambido pelo jaguar azul e a carne da lua manipulada e depois oferecida a Tupã. Não podemos nos impedir de articular essa descrição de um canibalismo divino à antropofagia ritual dos antigos tupi que, como sabemos, comiam seus prisioneiros de guerra. Talvez nos encontremos aqui diante do mito, semi-perdido ou deformado, que fala sobre a origem do canibalismo. Quanto à alusão, desprovida de qualquer equívoco, a Nhandejara ela traduz o combate da religião indígena contra a dos brancos. Nhandejara, ou Jará, Ñandejará é com efeito o nome guarani de Cristo, Nosso Senhor. Depois de ter nomeado todos os pássaros e todos os animais da floresta, Sol disse ao caçula: Vamos construir nossa casa e plantar para podermos viver. Porque sem dúvida nossos filhos terão fome. Vão querer comer todos os dias. Nós não viveremos muito tempo mais sobre esta terra feia. Esta terra feia já não é mais suficientemente fresca para nós. Esta terra feia já não é mais um lugar que possamos continuar a frequentar. Eis porque é preciso ensinar aos nossos filhos o que é necessário saber para viver, para que saibam viver em nossa ausência, assim como vivemos sobre esta terra feia. Os cantos que entoamos, eles também os entoarão, e ficaremos na escuta para saber se eles cantam ou não. Quando o tupã se erguer, eles deverão entoar os cantos que nós lhes ensinamos. Lhes ensinamos e quando voltarmos para visitar a terra, seremos acompanhados de um grande vento. Por isso será preciso arrimar bem as casas. Prestaremos atenção aos seus clamores. Esta terra feia é uma coisa que Tupã fez. Quanto a nós, não a suportamos mais. Vamos embora. Eis aqui a casa grande onde todos poderão se divertir. Eis aqui o urucu. Que deixamos para que suas irmãs se penteiem para nos agradar. Não se esqueçam de dançar. Há muitas nações sobre a terra. Não se impacientem com elas. Hein? Continuem a dançar. Agitem seu chocalho de dança com força. Que suas irmãs os acompanhem com seus bastões de dança. Que elas saibam manejá-los. Entoem bem, sem se enganar, os cantos que Tupã lhes inspirou. Coletem-nos para suas irmãs, somente assim elas o saberão. Se não coletarem esses cantos, se não tiverem paciência, se a perseverança lhes faltar, se não tiverem paciência com seu próprio corpo, então vocês não adquirirão a força. Que continue a crescer o urucuru imperfeito, que com este urucu as mulheres se enfeitem, e não com os ornamentos dos homens brancos, pois devemos permanecer à parte. As coisas dos homens brancos, nós não as suportamos sobre esta terra feia. Os dois textos curtos, resumidos, que precederam, pontuavam o conto do mito dos gêmeos. No primeiro discurso, o informante fala como se fosse nosso próprio irmão mais velho Sol. No segundo, assume um vigor. Assume com vigor o seu papel de líder e sábio. Apelo destinado aos índios para que permaneçam com tenacidade fiéis aos antigos valores, a dançar, cantar, pintar-se com urucum, etc. Ao tema constantemente evocado da presença do mal sobre a terra feia, encontra-se associado o da existência de outra forma do mal, o mundo dos homens brancos. A fidelidade tribal à religião tradicional impõe-se então com maior urgência. À medida que a dos brancos se torna mais ameaçadora. É isso que o deus Mandu constata amargamente no texto a seguir. Ele renova, claro, o apelo para que continuem a escuta de Sua palavra. Essas palavras que coloco para você, não as deixe dispersar, meu filho. Mas a verdade pungente, entretanto, é que todos, todos os seres que estimamos, subentende-se os índios Guarani, já não são mais nada. E isso provém da impotência de Inhamandu frente a Tupã. Uma breve explicação se impõe. O Tupã, nomeado aqui, não é, como se poderia crer, essa figura maior do panteão guarani. Trata-se simplesmente do Deus cristão. Efetivamente, é preciso lembrar que, tanto entre os tupi brasileiros a partir do fim do século XVI, quanto entre os guarani do século XVII, os missionários jesuítas, para nomear em Guarani o deus que queriam ensinar aos índios, adotaram o nome do deus autóctone Tupã, de modo que, para os Guarani contemporâneos, existem dois Tupã, o seu, o mestre das tormentas e do frescor, e o dos brancos. É, fica evidente deste último que em Amandu, humilhado, descobre a força invasora. Tupã canta mais que eu. Todavia, uma ameaça fecha o discurso do Deus. Se ele recobrar suas forças, as coisas serão então difíceis. A bruma com a qual poderia recobrir a terra é a mesma onde nascem redentoras e guerreiras as belas palavras. Eu, me Pai verdadeiro, vou falar agora com meu próprio saber, pois sou aquele que examina todas as coisas. Quanto a você? Conhecerá espontaneamente todas as coisas suscetíveis de lhe fazerem mal. Por isso anuncio essas palavras para você. Tudo isso, saiba-o. Essas minhas palavras, faça com que habitem sua cabeça. Essas palavras que coloco para você, não permita que se dissipem, meu filho. Que habitem sua cabeça, a fim de que ela possa ter conhecimento de todas as coisas que coloco para você. Todos os seres que estimamos, já não são mais nada. Quanto àqueles que cantam, Tupã, Pai Verdadeiro, já não os conhece mais. Eu, às vezes, não tenho mais poder contra Tupã, porque ele canta mais que eu. Canta mais que eu, Tupã. Não sei, porque Tupã engloba tudo em seu olhar, não faço mais nada. Agora humilho-me diante de Tupã, porque já não sei mais nada. Mas se algum dia eu proceder com força, então as coisas serão difíceis. Porque eu coloco a bruma. Décimo e último, existo de maneira imperfeita. Escutemos, enfim, o hino que, na aurora de um dia de junho de 1965, o um sábio Míbia entoou. tudo é dito aí o medo e o tremor dos adornados diante do silêncio dos deuses. A esperança e a certeza de que, assim como seus ancestrais, os jeguacavá de agora aprenderão com os de cima, que continuam a ser os eleitos dos deuses. E no matinal. Meu pai, Amandu, você fez com que eu de novo me erguesse. Da mesma forma, você faz com que novamente se ergam os jeguacavá os adornados em sua totalidade, e os jeguacavá, os adornados, você faz com que novamente eles também se ergam em sua totalidade. E quanto a todos aqueles a quem você não proviu do jeguacá, você faz com que também eles se ergam em sua totalidade. E veja, a propósito dos adornados, a propósito daqueles que não são seus adornados, a propósito de todos, eu questiono, Entretanto, quanto a tudo isso, as palavras você não as pronuncia mais, Caraí Ruetê, nem por mim, nem por seus filhos, destinado à terra indestrutível, à terra eterna que nenhuma pequena altera. Você não pronuncia as palavras onde habitam as normas futuras de nossa força, as normas futuras de nosso fervor, pois na verdade existo de maneira imperfeita. Meu sangue. É de natureza imperfeita. Minha carne é de natureza imperfeita. Ela é assustadora. É desprovida de qualquer excelência. Estando assim dispostas as coisas, a fim de que meu sangue de natureza imperfeita, a fim de que minha carne de natureza imperfeita sacudam-se e joguem para longe sua imperfeição, de joelhos dobrados me inclino para um coração valoroso. E todavia. Você não pronuncia as palavras. Também por tudo isso, não é de forma nenhuma em vão que tenho, quanto a mim, necessidade de Suas palavras. As das normas futuras da força, as das normas futuras de um coração valoroso, as das normas futuras do fervor. Nada mais entre a totalidade das coisas inspira valor ao meu coração, nada mais me faz sinal para as futuras normas de minha existência. E o Mar Maléfico, o Mar Maléfico, você não fez com que eu o atravessasse. É por isso, na verdade, é por isso que só existem em pequeno número meus irmãos, que só existem em pequeno número, minhas irmãs. Veja, a propósito dos poucos numerosos que existem, faço ouvir minha lamentação. A propósito deles, novamente pergunto: pois mandu faz com que se ergam. As coisas estando assim dispostas, quanto aos que se erguem em sua totalidade, é a sua alimentação que dirigem a atenção de seu olhar, todos eles. E disso que a atenção de seu olhar se dirige para a sua alimentação futura, eles são então os que existem, todos eles. Você faz com que tenham saído suas palavras. Você inspira seu questionamento. Você faz que deles todos. Se eleve uma grande lamentação, mas veja, eu me ergo em meu esforço e todavia você não pronuncia as palavras. Não, em verdade você não pronuncia as palavras. Em consequência eis o que fui levado a dizer: Caraí rueté, caraí quieté. Aqueles que não eram pouco numerosos, os destinados à terra indestrutível, à terra eterna que nenhuma pequenez altera, todos aqueles. Você fez que, em verdade, eles questionassem, antigamente, a propósito das normas futuras de sua própria existência. E seguramente eles as conheceram em sua perfeição, antigamente. E quanto a mim, minha natureza se livra de sua costumeira imperfeição. Se o sangue se livra de sua costumeira imperfeição de antigamente. Então, seguramente, isso não provém de todas as coisas más, mas de que meu sangue de natureza imperfeita, minha carne de natureza imperfeita, se sacodem e jogam para longe de si sua imperfeição. É por isso que você pronunciará em abundância as palavras, as palavras de alma excelente para aquele cuja face não é dividida por nenhum sinal. Você pronunciará em abundância as palavras, ó oh, você, caraí e você, caraí para todos os destinados à Terra indestrutível, à Terra eterna que nenhuma pequenez altera. Você, vós.